Salve galera, eu sou o Strove e é o seguinte, você deve agora, nesse exato momento que você está jogando, que você está vendo meu vídeo, você deve trocar a sua resolução para a resolução nativa do Fortnite, 1920 por 1080, a resolução máxima, digamos assim, a não ser acima de 4K, né? Resolução nativa do jogo, você deve trocar ela agora. O porquê é muito simples. Vai estar passando na tela o anúncio que a Epic Games fez no dia, se eu não me engano, foi no dia 3 de abril. Ela fez um anúncio dizendo que resoluções esticadas serão proibidas nos modos competitivos, mas elas serão abertas em modos normais, como nos Open Matches, por exemplo. Mas no modo Arena ela vai ser proibida o mais breve possível. Foi o que a Epic Games falou. Então, se você é um jogador casual, você já joga Squad com seus amiguinhos e não sei o que tem, você pode continuar tranquilo, não vai fazer diferença nenhuma pra você, tá ligado? Ter a resolução esticada, até porque não vai ser proibido nesses modos. Mas pra você que leva o jogo um pouquinho mais a sério, gosta de jogar Arena, eu, por exemplo, já peguei meus 300 pontos, tô na divisão 7. E troquei agora, né? A gente tem que aprender a se adaptar com as mudanças do jogo. Isso é muito importante e muito bom, entendeu? Eu vou estar passando alguns treinos para vocês treinarem com a resolução nova de vocês. Para quem jogar na resolução esticada e agora vai ter que jogar na resolução nativa. Tá, primeiro treino é esse, das paredes, para você editar. O segundo treino, que é só pra você acostumar mesmo, saca? É você fazer uma fileira de pirâmides e editar desse jeito. Editar as duas primeiras, editar de volta e editar aqui. Você pode fazer desse jeito aqui também, ó, que é só resetar a build e transformá-la aqui. Mas eu gosto de fazer isso aqui. Certo? E é só ficar fazendo isso. Só pra você pegar um desenho das pirâmides e fazer a patifaria toda, ok? Bom, temos aqui também o acho que é o treino mais padrão de edit que o pessoal faz, que é a escada e a parede, que você puxa a escada e edita a parede. Mais um treinozinho de edit aqui, que é escada e chão. Você vai treinar editar assim. Meu Deus, eu erro muito nessa resolução, cara. Eu erro muito tudo nessa resolução. Tem que acostumar bastante ainda, sabe? Tem mais um treino que é você editar o chão e a pirâmide de várias formas. Também é um treino importante para você treinar. Bom, e o próximo movimento que eu vou ensinar é do Ghost Bizzle. Que é só pra, é um movimentozinho pra você ver se você tá em ordem com as suas teclas, se você tem sincronia, ok? Você vai fazer a rampa, colocar a pirâmide e o chão, editar os dois, colocar o chão, parede, parede, chão, escada, outra escada e fazer tudo de novo, ok? E é bom você. E eu acho que é bom você conciliar, tipo, essas três táticas, tá ligado? Você fazer o reverse jump aqui. Começar a fazer o bagulho reset do Bizzle aqui. Puxar um negócio de lá pra lá. Thank you.
Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Voltem para a resolução nativa. Treinem pra caralho com essa resolução. Tô lagado pra caralho, tô teleportando, tô falando pra vocês, não acredita. Ó, meu ping subiu pra caralho. É isso, galera. Falou. Fui.